Olá, tudo bom? Hoje eu trouxe uma receita deliciosa para o seu café da manhã, para o seu lanche da tarde. São poucos ingredientes, sem farinha de trigo, sem glúten, sem açúcar, facílima de fazer e fica uma delícia. Fica até o final que você não vai querer perder. Se você adora a receita fácil, rápida e saudável, você vai amar o canal. Então aproveita e se inscreve. Lembra de ativar o sininho para receber as notificações. Eu tenho vídeo novo todos os dias, você vai amar com certeza. Aproveita também, dá um pulinho lá no Instagram, me segue por lá que eu tenho outros vídeos, dicas, novidades. E é o mesmo nome aqui do canal, @nutricionista Patrícia Leite também. Vamos começar nossa delícia, lembrando que os ingredientes, as quantidades, ficam sempre aqui embaixo na descrição. Então, o primeiro ingrediente que eu tenho aqui é o nosso cuscuz, o flocão de milho. E você sabe que eu tenho vídeos aqui no canal falando mais de benefícios do cuscuz, que é muito rico para alimentação. Tem uma playlist de receitas com cuscuz doces e salgados. Vou deixar isso aqui embaixo na descrição. Me conta se onde você mora é tradicional consumir o cuscuz no dia a dia. Qual a sua receita preferida com cuscuz? E se você gosta de receita com cuscuz, me mostra isso. Curte o vídeo que eu vou saber que você gostou e trago mais ideias diferentes para a gente agregar o cuscuz de forma saudável ao nosso dia a dia. Vou acrescentar o cuscuz aqui então. O iogurte natural desnatado sem açúcar, né? Claro. Lembra que eu tenho um vídeo aqui no canal explicando como fazer o iogurte natural caseiro? E vou deixar ele aqui embaixo na descrição para você. Então, primeiro, antes de mais nada, a gente mistura bem aqui o iogurte com o cuscuz até ficar tudo muito bem homogêneo. Bom, agora eu vou acrescentar aqui o adoçante culinário. Se você quiser usar açúcar, o adoçante é na mesma proporção, mas aí lembra que vai acrescentar calorias e carboidratos à receita. E vou colocar aqui o óleo de coco, que é minha opção de gordura para fazer essa nossa receitinha, o fermento de bolo e a canela, que também ajuda a sensibilizar mais a insulina, além de dar um sabor maravilhoso, né? Canela com milho eu adoro. Então, ó, a gente mistura bem isso aqui até ficar tudo bem misturadinho e mais uma vez, né, bem homogêneo, bem certinho. Vamos misturar bem isso aqui. Pera aí. Ó, já tá tudo misturado. Vamos colocar agora então na forma para assar. Minha forma tá untadinha aqui porque essa aqui não é antiaderente, mas se a sua for, nem precisa untar, tá bom? Então, ó, vamos colocando aqui, distribuindo. Quando você fizer essa delícia, você me marca lá no Instagram, que eu vou adorar ver como ficou o seu e o que você colocou de cobertura, porque ainda vou botar um detalhezinho aqui especial para cobrir. Peraí, deixa eu só raspar bem, que vocês sabem que eu não gosto de desperdício aqui. Hoje em dia não dá, né, para ninguém. Então, ó, raspei bem. E aí a gente dá uma achatadinha assim, uma chacoalhada, tá? Distribui bem, ó. Pronto, já tá tudo certinho. E aí, para decorar, eu vou fazer o seguinte, dar um gostinho especial também. Vou colocar aqui um pouquinho de passas. Essas minhas passas, gente, estão gigantes, não é isso? Mas você pode usar as passas que você tiver aí na sua casa, sem problema nenhum. Se você não gosta de passas, você não precisa usar passas também, né? Você pode usar nozes, você pode usar amendoim, você pode usar mais o quê? Me fala aí se você tiver alguma ideia, alguma sugestão. O que você poderia colocar aqui? Uns pedacinhos de coco, olha. Eu acho que o pedacinho de coco também ia ficar bom, né? Fica no mesmo tema e combina. Deixa eu rodar aqui pra eu ver melhor para esse outro lado. Vou terminar de enfeitar aqui. E aí, pronto. Forno, 180 graus. Na volta eu vou te mostrar quanto. Eu vou te mostrar como ficou, né? Vou te falar quanto tempo levou. Pera aí que eu já volto com ela prontinha. Gente, esse bolo é muito rápido de assar. Foi um pouquinho menos de 20 minutos, então fica de olho aí para não queimar e faz o teste do palito. Vem cá que eu vou te mostrar como é que ficou por dentro. Vou cortar um pedaço aqui para a gente experimentar essa delícia. Faz aí na sua casa que você vai amar com certeza. E depois, quando você fizer, me marca lá no Instagram para eu ver. Olha isso, gente. Olha como fica macio. Que delícia. Vou cortar mais pro meio aqui para não massacrar minha uva passa. Olha isso, gente, não adiantou. Outra se meteu aqui no meio. Olha a consistência desse bolo, olha. Faz aí que você vai amar com certeza. Então me conta o que que você vai botar aí em cima. Eu vou adorar ver o seu comentário. Dá a curtida no vídeo, que isso me ajuda muito. E compartilha com quem vai gostar, com quem precisa. Vamos juntos ampliar essa corrente do bem, que é isso que eu quero aqui com o canal. E agora sim. Gente, mas tá muito gostoso. Com um cafezinho, faz aí que você vai amar. Até a próxima, tchau, tchau.